Abra comigo a palavra do Senhor no livro de Gênesis, no capítulo 26, por favor. Eu quero ler apenas o início desse capítulo e depois vou ler uma parte do meio para o final. No início do capítulo, a Bíblia fala sobre um tempo em que Isaac, filho de Abraão, passou por uma situação junto com a terra de fome. Houve fome outra vez. Já tinha acontecido isso nos dias do seu pai e aconteceu novamente no tempo do filho. E ele decidiu, então, sair da terra onde ele estava. Eu quero ler o versículo 2 do capítulo 26. Diz: apareceu-lhe o Senhor e disse: não vá para o Egito. Habite na terra que eu te disser. Peregrina nessa terra e eu vou ser com você. E eu te abençoarei. Porque a ti e a tua semente darei todas essas terras e confirmarei o juramento que eu fiz a Abraão, o teu pai. Eu vou multiplicar a tua semente como as estrelas dos céus e darei à tua semente todas essas terras e em tuas sementes serão benditas todas as nações da terra. Agora nós vamos para o versículo 12 desse mesmo capítulo, a partir daqui é que eu quero ministrar hoje. Isaac semeou naquela mesma terra e colheu no mesmo ano sem medidas, porque o Senhor o abençoava. Engrandeceu-se o varão, ele ia se engrandecendo até que se tornou muito grande. Ele tinha possessão de ovelhas, possessão de vacas, muitos servos que trabalhavam para ele, de maneira que os filisteus tinham inveja dele. E todos os poços que os servos do seu pai tinham cavado nos dias do seu pai, os filisteus entulharam e encheram de terra. Até Abimeleque disse a Isaque: aparte-se de nós, porque muito mais poderoso tu és do que nós. Isaque então foi-se dali e fez o seu assento no vale de Gerar. Primeiro ele estava na cidade de Gerar. Depois ele foi para o vale de Gerar e habitou lá. E cavou os poços de águas que tinham cavado também nos dias de Abraão, seu pai, e que os filisteus tinham tapado depois da morte de Abraão. E chamou dos mesmos nomes que o seu pai tinha chamado. Cavaram, pois, os servos de Isaac naquele vale e acharam um poço de águas vivas. E os pastores de Gerar contenderam com os pastores de Isaac, dizendo: essa água é nossa. Por isso, ele chamou o nome daquele poço Ezeque, pois contenderam com ele. Cavaram outro poço, também porfiaram, brigaram e contenderam por causa dele. E ele o chamou de Sitna. E ele partiu dali e cavou outro poço para ele. E chamou o nome daquele poço Reobote e disse: agora sim, o Senhor me deu terra e eu vou crescer nessa terra. Depois subiu dali a Berseba e apareceu-lhe o Senhor naquela mesma noite e disse: eu sou o Deus de Abraão, teu pai. Não temas, eu sou contigo. Eu te abençoarei, eu te multiplicarei. Multiplicarei a tua semente por amor de Abraão, meu servo. Ele edificou ali um altar, invocou o nome do Senhor, armou ali sua tenda, e os servos de Isaac cavaram ali um poço. Quando ele colocou o nome do terceiro poço de Reobote, o texto original diz: chamasse-a Reobote, porque por causa desse poço não houve contenda. Feche os seus olhos e peça ao Senhor que nessa noite te traga revelação, te traga clareza, te ensine. Espírito Santo, nós nos colocamos na tua dependência agora. Pedimos que o Senhor nos traga a palavra profética nessa noite. Que haja entendimento
que os olhos espirituais do teu povo se abram. Nessa noite eu quero aplicar do sangue derramado, que ele agora seja aspergido sobre a igreja, para romper com toda a cadeia de engano e para trazer nessa noite revelação, que o Senhor Jesus nos represente diante do Pai e que nós possamos ter a nossa comunhão completa contigo agora, que os céus nesse lugar estejam abertos, que todo o propósito para o qual o Senhor envia essa palavra seja cumprido e toda a resistência do inimigo, Senhor, não tenha nenhum efeito contra nós e sobre tudo aquilo que chamamos nosso, porque agora consagramos ao Senhor. Nós queremos te ouvir, para te obedecer e para te honrar. E que seja assim, oramos porque cremos no teu nome poderoso, em nome de Jesus, e a igreja diga amém. Queridos, é interessante porque essa semana, o Espírito Santo me lembrou esse texto, depois de muito tempo. Eu já li esse texto algumas vezes, eu já meditei nesse texto algumas vezes, mas eu estou fazendo um estudo das epístolas de Paulo. Então eu estou dedicando o meu tempo de estudo bíblico lá no Novo Testamento, nas epístolas. Agora neste momento eu estou estudando Colossenses. Mas um dia no meu momento de oração essa semana, eu estava ali com Deus e o Senhor falou comigo: filha, Reobote. E eu disse: Reobote, Senhor, o que é Reobote? Eu não lembro, eu já vi esse nome na Bíblia, mas eu não lembro. E o Senhor me levou a esse texto, procurei, encontrei esse texto. E o Senhor falou comigo exatamente sobre um momento espiritual. Eu amo quando Deus nos chama para perto e nos dá a sua revelação, a sua intimidade. E quando Ele não traz simplesmente uma palavra geral, mas traz uma palavra específica. E eu sinto que nessa noite essa palavra é uma palavra específica para todos que o Senhor permitiu estar nesse culto. Muitos poderiam estar aqui, mas quem veio foi você. Diga amém. Diga para quem está do seu lado: hoje Deus te trouxe neste lugar. Experiências com Deus, são experiências com Deus que mudam a nossa trajetória. E esse texto, ele traz uma lição, ele traz uma experiência com Deus. Abraão havia morrido, Isaque tinha recebido o legado. Não sei quantas mulheres estavam aqui no nosso evento para líderes. E uma das nossas preletoras, eu não lembro ao certo quem foi, nos explicou a diferença. Que a herança, você deixa para. Por exemplo, se eu for deixar essa caixinha de lenços, eu deixaria para. Eu deixo para a irmã Alcione. A herança você deixa para, mas o legado você deixa em. Vamos falar para a gente aprender, porque isso é uma grandeza. Diga: a herança é para, o legado em. Veja que Abraão deixou o legado em Isaac. Irmãs, é tão interessante porque a trajetória desse contexto, do capítulo que li hoje, traz referências de experiências que Abraão tinha vivido. Uma sequência igualzinha, com detalhes diferentes de lugar, de pessoas, mas a mesma essência. E nesse momento, assim como o pai um dia tinha passado fome, o filho também estava não passando fome, porque eles eram pessoas de bastante recurso, mas a terra ao redor dele estava no momento de escassez. E a Bíblia diz que o Senhor aparece para Isaac, dando a ele uma direção clara, dizendo: não vá para o Egito, vá para onde eu te mandar ir. Quem se lembra de Gênesis capítulo 12, a experiência também de Abraão ali, capítulos 11, 12, o Senhor também falou com Abraão: sai do teu povo, sai da terra do teu pai, sai do meio da tua parentela e vai para a terra que eu te mostrarei. Uma experiência parecida, o filho começa a viver debaixo do legado. Quer o quê? Deus também falando com ele: ó, não vá para tal lugar, vá para outro. Eu vou mostrar para você também qual é o lugar. E a Bíblia diz que Isaac, como Abraão, prontamente obedece. Ele começa a peregrinar na terra. Porque Deus tinha usado essa palavra, peregrina na terra, quer dizer, sai andando. E eu vou ser com você e vou te abençoar.
aquilo que eu jurei para o teu pai, eu vou cumprir na tua vida. Vou multiplicar a tua semente e dar a ele uma promessa linda de fartura, de abundância. E Isaac sai debaixo de uma palavra. Isaac toma a decisão que o pai dele um dia tomou: obedecer. Mas nessa obediência, no primeiro lugar aonde Isaac para, ele tem uma experiência difícil, que é abrir poços. Inclusive abrir poços que o seu pai havia cavado um dia, mas que agora estavam também fechados. Ele quer dar continuidade, ele quer andar na trilha que o pai dele um dia começou. Ele quer dar continuidade a essa história de obediência iniciada por Abraão. Ele quer sim proporcionar, abrir pontes. Ele quer se posicionar para que a promessa se cumpra. Bom, se Deus falou que eu vou ser um homem abençoado e que a minha semente vai crescer, eu nunca vi semente crescer sem água. Hoje foi interessante porque eu estava na minha casa e eu estava ali me arrumando para vir pregar. E eu tive a vontade de dizer assim para Deus: olha Deus, pentear os meus cabelos, escolher uma roupa e me postar como uma pastora, essa é a minha parte. Mas a palavra para ser entregue naquele lugar, a unção e o fruto dessa palavra só o Senhor pode dar. Quem concorda, diga amém nessa noite. Era isso. Ele tinha uma palavra: eu vou te abençoar, eu vou te prosperar, eu vou trazer sobre você o poder desse legado que eu constituí. Olha, é interessante porque eu fico pensando, Deus não disse: Isaac, ó, eu vou te dar uma direcionada fantástica aqui, porque você é um jovem muito gente boa. Me dá um pouquinho de retorno, Hudson, por favor. Eu vou te dar uma direcionada, porque você é um jovem muito gente boa. Não, eu vou falar contigo por causa do juramento que eu fiz ao teu pai. Eu quero te dar uma palavra que o Espírito Santo está fazendo arder no meu coração aqui. Toda a tua história faz sentido. Não despreze a sua história. Pastora, mas teve muita coisa ruim. Não despreze a sua história. Deus vai colocar ordem na tua vida. Recebe. A tua história faz sentido. Olha, não tem nada na Bíblia depois que Deus, pelo seu Espírito, criou o mundo no caos, a terra era sem forma e vazia, o Espírito pairava sobre a face da terra, e ali Deus traz vida, e ali Deus traz ordem, e ali Deus cria criaturas, e cria o Filho também. Depois disso, não tem nada na Bíblia que parte do caos. Tudo tem ligação. Deus é Deus de Abraão, Deus é Deus de Isaac, Deus é Deus de Jacó. Você e a sua família tem uma história e Deus respeita isso. Eu sinto nessa noite de dizer para você que você tem que se posicionar e acreditar no mover de Deus, que vem chamando você para viver as suas experiências. Olha só, eu fui com teu pai e eu fiz juramentos a ele, e agora a história vai seguir em você, Isaac. E assim como eu fui com ele, eu vou ser com você. Vamos começar a nossa caminhada. Tem uma hora que Deus diz assim para nós: olha, foi muito legal você ter aprendido com teu líder. Foi muito interessante você ter aprendido com a tua família. Foi muito especial você ter crescido ouvindo tanta gente falar. Mas chega um momento na vida do convertido. Igreja, fala assim bem lindo comigo, como uma igreja que está participando aqui fala: convertido. Convertido. Na vida do convertido. Já falou uma vez, tá ótimo, obrigada. Chega uma hora que Deus fala assim: bora, vamos lá. Psst, ei, fulano, sua experiência agora. Falei com teu pai, agora eu vou falar contigo. Está entendendo? Sim, pai, eu estou entendendo, faz sentido. Não é para ir para o Egito. É interessante porque as pessoas hoje têm o Espírito da verdade habitando nelas e não contam esse tipo de experiência. Elas não relatam esse tipo de experiência. Você, como um filho de Deus, uma filha de Deus, tem que ficar aqui nesse ponto e dizer assim: ó, eu só movo desse lugar com uma palavra.
Não me faça subir desse lugar se a tua presença não for comigo. Deus não mandou e eu vou ficar. Tô nem aí pra quem tá mandando eu correr, pra quem tá mandando isso, pra quem tá mandando aquilo, se tá todo mundo indo. Olha, querido, eu não admito um crente, um salvo, um filho de Deus, uma filha de Deus, que não tem esse tipo de experiência, onde Deus fala, não é pra ir pro Egito, é pra ir peregrinar. Você tem que ter esse tipo de experiência pessoal. Não adianta você viver um cristianismo onde tudo que você faz é direcionado por outros. Bate no peito e fala assim, é comigo. Você entrou aqui nesse culto esperando que Deus fale com teu marido? Você veio esperando que Deus fale com teu vizinho, ele que está péssimo, precisando converter, melhorar? Você tem que entrar num culto desse falando assim, negócio hoje é comigo, é eu e Jeová. Bate no peito de novo e fala, é comigo. Se você sair dessa porta aqui sem isso, ó, não foi encontro. Você veio numa reunião social, mas você não cultuou. Porque o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó é o mesmo Deus. E agora nós temos a presença poderosa do Espírito Santo. A gente estava procurando o endereço essa semana, eu, pastora Kenny e pastora Vivi. Eu ia ministrar num local, e era um local ermo, escuro. E nós estávamos ali, quase 8 horas da noite, 3 mulheres, uma estrada, um breu, um carro e um desafio. Chegar no lugar e pregar. E aí, pastora Kenny dirigindo falou assim, pastora, aciona aí o Waze, o GPS. Eu falei, minha filha, GPS no mato? O sinal já sumiu há muito tempo. Pastora, liga para alguém. Eu falei, minha filha, não tem sinal. Você está entendendo? Não tem sinal. Tá aqueles pontinhos assim, tu, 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 tu. Ela, não, pastora, sério? Eu falei, seríssimo. Eu não calculei isso, que ia chegar uma hora que o GPS ia sumir e que a gente ia precisar de orientação. E é uma noite escura, é um breu, 3 mulheres, um carro e um desafio. E eu pensei, a minha primeira ideia carnal, vamos tentar seguir o caminho de volta, vamos voltar para Brasília, vamos embora para casa e Deus tenha misericórdia. Aí a minha ideia espiritual, clama pelo Espírito Santo. Você acha que ele não sabe o endereço desse lugar? Você acha que ele não dá conta de levar esse carro lá? E eu comecei, Espírito Santo de Deus, nos leva nesse lugar. Perdoe, Senhor, eu devia ter pedido um mapa, um auxiliador, pensado nisso, feito offline. Meu marido falou, por que você não fez um mapa offline? Eu falei, amor, essa ideia não veio na mente de uma mulher igual eu. Não veio. Eu simplesmente acreditei que eu ia com o meu Waze e que ele não ia falhar. Acredite, ele falha. Só Deus não falha. Falei, Espírito da verdade, Espírito Santo de Deus, toma-nos aqui agora e nos leva. Além disso, um lugar perigoso, caminhão, ônibus, estrada escura. E aí, a Kenia falou, vou apagar os faróis, vou esperar uma oportunidade, quando a pista melhorar, a gente vai retornar e vamos clamar. Tá, fizemos o plano da gente. E teve uma hora que ela falou, pastora, deixa eu entrar aqui. Tinha uma vilazinha assim e umas madeiras, pastora, parece o endereço, eu tinha visto alguma coisa parecida com isso. Falei, não vai. Não, pastora, não vai. Eu posso não saber onde é, mas eu sei que aí não é. Ela, tá bom, vamos voltar. Irmãos, quando a gente foi voltando rapidamente assim, de repente ela para o carro e ela tinha desligado os faróis, ela liga o farol. Quando ela liga o farol, a gente vê um barranco de gesso escrito o nome do lugar que era onde eu ia, que era o acampamento onde nós íamos. Aí, nessa hora eu falei, bom, estamos perto, tem o nome do lugar aqui. Tinha a volta, a gente entendeu qual era o processo, era uma estrada de terra, fomos por trás. Com 20 minutos eu estava lá, daqui a um pouco eu estava pregando. Você acredita que o Espírito Santo toma a gente de um lugar e leva a gente no outro lugar? Quem acredita em Deus, diga amém nessa noite. Mas isso é tão simples, pastora. Simples, não era você perdido lá no meio do mato. E com um compromisso para cumprir e com desafio com o celular sem sinal, igual nos filmes. Simples ou não, para mim é a manifestação do meu Deus. Porque o mesmo Deus que me levou na chácara, me conduz na vida. E você? O mesmo Espírito Santo. E Deus aparece para Isaac e fala, Egito não. Hoje à noite eu sinto que tem pessoas aqui, literalmente precisando de ouvir isso. Faz isso não. Faz isso sim. Decisões sérias da tua vida. Coisa que vai fazer diferença no teu destino.
coisa que você não pode errar, não pode brincar, não pode vacilar. Eu vou tentar, não tenta não, Deus está dizendo. Não tenta não, depende. Não tenta não, depende de Deus. Tentativa e erro é coisa para perdido. Dependência e acerto é coisa para gente salva. Recebe essa palavra. Se for para Jesus, pode aplaudir, porque Ele merece. Ele é o Deus que nos guia toda a verdade. Aleluia. Isaac vai. Começa a peregrinação. No entanto, igreja, eu quero ensinar uma coisa. Obedecer a Deus não significa moleza. No primeiro lugar em que ele para, a Bíblia diz, ele prospera. Num ano ele colhe 100 vezes. Mas logo depois da primeira colheita abundante, vem uma briga feia. E ele é expulso daquele lugar porque os filisteus começaram a invejar a sua prosperidade. Ele foi convidado gentilmente a se retirar. Como é que é? Um homem de Deus aqui, levando tudo que a terra pode produzir no milagre, saia. E ele sai. E a Bíblia diz que então ele continua naquele mesmo processo de peregrinação. E é interessante porque ele resolve retomar de onde o pai parou. A Bíblia não conta que ele vai abrir poços novos. Ele quer saber se a história dele ainda faz sentido, porque ele está debaixo da mesma promessa. E ele resolve reabrir os poços que o pai tinha cavado. Você sabe que no fundo, no fundo, todos nós procuramos isso. Procuramos dar uma certa continuidade à nossa história. Mas eu quero dar uma palavra aqui hoje à noite. Deus vai te levar além do seu passado. Não fica preso no teu passado. Você está entendendo o que o Espírito Santo está falando com você? Não fica preso nas experiências do teu pai. Não fica preso nas experiências da tua mãe. Não fica preso nas histórias da tua família. Não fica preso. Não fica vinculado. Tem muito crente, Deus tem me falado essa palavra, que tem dito assim: Senhor, faz de novo. Mas o Senhor está dizendo assim: abre o teu coração para a minha novidade de vida. É tempo da igreja ter maturidade e se preparar para Deus fazer coisas diferentes, diz o Senhor. Ele fez, ele faz de novo. Mas ele faz, ele pode fazer diferente. E eu sinto que Deus está falando claramente com algumas pessoas aqui. Ele cava dois poços e os dois são entulhados. Como tudo na Bíblia naquela época tinha um significado, o significado do primeiro poço, do primeiro poço é ódio. O significado do nome do segundo poço é briga, é contenda, é perturbação. Porque aconteceu com o pai dele e está acontecendo com ele. Entulharam de Abraão e agora estão entulhando de Isaac também. Ou seja, tem fonte. A Bíblia conta que quando ele cavou aquele poço, jorrou água. Vou precisar de mais água, porque eu estou gastando toda a minha aqui na minha ilustração. E aí, ele abre o poço e a Bíblia diz, vieram águas vivas. Eu acho que ele pensa, puxa, eu agi na obediência, a recompensa já chegou. Você já teve a sensação que você quase está debaixo da bênção, mas daqui a pouco a coisa desanda e a bênção não completa? Já aconteceu isso com você? Eu sinto que algumas pessoas aqui hoje à noite, elas estão muito perto, mas ainda não estão colocando a mão naquilo que lhes foi prometido. Se é você, essa palavra é para ti. Sabe por quê? Porque ele abriu o poço e tinha água, e tinha promessa, e tinha legado, e tinha bênção, e tinha obediência. E ali estava Deus, e ali estava ele, mas ali também tinha inimigo. E os filisteus vieram e entulharam de novo. E os pastores daquela época, daquela região, começaram a contender. Me chama muita atenção o fato de Isaac não brigar. O fato de Isaac continuar na dependência, ser um homem manso, capaz de abrir mão dos seus direitos. Eu garanto que ele poderia reunir o seu exército e falar assim, ah é?
vamos ficar aqui, vamos até o último momento. Você sabia, querido, filho de Deus que está aqui hoje à noite, filha de Deus, que tem batalhas que você não deve lutar? Tem batalhas que você não deve lutar, abre mão. E tem batalhas sim que o Senhor vai dizer, estou contigo, vá até o fim porque eu vou te dar a vitória. Mas nesse caso aqui, ele foi sensível. Estão brigando por causa desse poço? Eu vou abrir outro. Abre outro, briga de novo. Estão brigando por causa desse outro? Pode deixar. Eu vou continuar a minha peregrinação. Sabe por quê? Eu estou debaixo de uma palavra. Deus não disse que eu ia para um lugar onde eu ia ser odiado. Deus não disse que eu ia para um lugar onde ia haver briga. Deus não disse que eu ia ter um casamento meia boca. Deus não disse que eu ia ter o salário, mas não ia ter prosperidade. Deus não disse que eu ia ser crente, mas não ia ter paz. Deus não faz coisas pela metade. Isaac estava posicionado e ele disse, o Deus que me prometeu, o Deus que me fez caminhar, o Deus que tem me dado vida, o Deus que tem me dado prosperidade, vai me dar também a paz e a alegria que eu preciso para viver. Hoje eu quero dizer uma coisa, Deus está chamando essa igreja para viver um tempo de paz. Recebe essa palavra. Levanta a mão e fala, tempo de paz. Chega de contenda. Chega de poço entulhado. Você cava e o bicho enche. A Bíblia diz assim, a bênção do Senhor enriquece e com ela não traz desgosto. Eu tenho reivindicado essa palavra na minha vida. Se é bênção, é bênção. Se não é bênção, eu não vou chamar de bênção. Mas se for bênção, eu não aceito ruína junto com ela. Quem também não, diga amém. Você já leu aquele texto da palavra de Deus que fala de um unguento cheiroso, maravilhoso, mas que tem uma mosca morta? Irmão, tu já pediu um suco de laranja e enquanto tu esperava a comida, uma mosca caiu nele? Você tira a mosca e toma o suco? Você devolve o suco. Estragou tua bênção. Eu não aceito que Satanás estrague as nossas vitórias. Diga amém por isso. Quem não aceita também é filho de Deus lavado no sangue de Jesus. Não existe quase bênção, ou é bênção ou não é bênção. Isaac estava debaixo da palavra, Isaac estava na obediência. O Senhor me fala nessa noite, escuta isso, porque essa palavra é palavra revelada. Deus está me falando aqui sobre obediência perseverante. Espera um pouco mais, o primeiro poço entulhou, o segundo entulhou, mas o terceiro vai ser plenitude de bênção. Quem recebe, receba, recebe é tua, a tua vitória em nome de Jesus. Pode aplaudir, irmão, glorifica a Deus. Eu tive a curiosidade de ficar com essa frase aqui, ó. Primeiro dia, primeira conversa, primeira revelação de Deus. Fica na terra que eu te disser. Tá. Quando ele chegou em Gerar, Deus não tinha dito que era a terra, teve briga. Quando ele chegou no vale de Gerar, Deus não tinha dito que era a terra, teve briga. Mas quando ele chegou em Berseba, a Bíblia diz, ali ele cavou o poço. E ali não veio ninguém meter a mão. Ali a prosperidade chegou, ali ficou, ali houve paz. E a Bíblia diz que ali o Senhor o abençoou e ele levantou um altar. Deixa eu te contar um segredo. Vai caminhando. A hora que você chegar no centro da vontade de Deus, você vai saber que é lá que você tem que ficar. Você vai ter o discernimento. E o discernimento vai ser esse, poço sem contenda. Fala comigo, poço sem contenda. Quem recebe na sua vida um poço sem contenda, de verdade, toma posse agora pela fé. Pastora, eu estou num emprego, mas é uma perseguição terrível. Chega para Deus e fala, Deus, eu quero estar em obediência. Eu quero ir trabalhar com alegria. Será que isso é possível? Tem alguém aqui que trabalha alegre? Diga amém. Se tem alguém trabalhando alegre, você também vai. Pastora, eu ganho dinheiro, mas é uma confusão tão grande em cima do recurso. E eu ganho e perco, eu ganho e perco, eu ganho e perco. Entra e sai, entra e sai, entra e sai. Deus está falando com você agora. Tem que entrar e ficar. Tem que multiplicar. Tem que render.
Você tem que sentir graça de Deus nesse negócio. A Bíblia está te dizendo que você pode viver uma experiência de plenitude de bênção, mas que a obediência perseverante vai exigir de você atitudes de fé. Reobote. O significado de Reobote é muito lindo. Espaço largo, edificado, lugar de prosperar em paz. Tem um texto que eu lembro, que eu amo muito na palavra de Deus, que diz assim: é em paz que se semeia. Irmão, é horrível você semear com gente te judiando. Quem lembra do tempo da escravidão? Dos filmes que a gente vê? Os escravos semeavam, mas como? Apanhando. Chicotadas, açoites, feridas, dor. Não é assim que o filho de Deus deve viver. A gente pode semear, o sol pode estar quente, a chuva pode demorar um tiquinho, mas a gente tem uma coisa chamada paz. O príncipe da paz. A presença do Senhor faz a diferença, a direção clara, o lugar exato. O que o Espírito Santo está batendo nessa noite, nessa tecla é lugar exato. Pastora, eu quero tanto alcançar essa vitória, deixa Deus te levar para o lugar exato. Fala para o teu colega aí, vamos para o lugar certo, fala para ele. Quero te dizer, seu filho vai voltar para casa no lugar certo. Seu casamento vai encontrar alegria no lugar certo. Você vai realizar o ministério que Deus te escolheu no lugar certo. A Bíblia fala sobre esse lugar largo que o Espírito Santo de Deus conduziu a vida de Isaac. E ele também conduz a nossa vida. Eu quero, queridos, que você entenda que não é na probabilidade humana. Quando ele estava triste, o Senhor o sustentou. E nesse momento que ele, pela terceira vez, abre o poço e a bênção vem, o Senhor volta a lhe aparecer e diz para ele: não temas, eu sou com você. Era como se Deus dissesse: tudo que você passou até aqui, Isaac, eu vi. Você acredita que o Espírito Santo está falando na minha boca para a tua vida hoje à noite? Eu quero te dizer, tudo que você passou até aqui, Deus viu. Deus viu. Pastora, batalha demais, eu estou cansado. Eu acredito que ele também estava. Mas hoje você vai sair daqui com as tuas forças renovadas. Hoje é dia de força nova vinda do alto para essa igreja. Hoje você vai sair daqui com as tuas forças renovadas. Aquilo que não deu certo uma vez, duas, vai dar certo agora, em nome de Jesus. O Senhor apareceu e disse: eu zelei por você. Eu livrei tua vida, mas essa experiência de abrir e entulhar, eu permiti. Mas agora você vai desfrutar da tua prosperidade. Queria perguntar hoje à noite aqui, crentes, amados, filhos de Deus, quem tem desfrutado? Não levanta a mão, porque eu não quero te constranger. Quem está desfrutando da prosperidade de Deus? Pastor, o que é a prosperidade de Deus? É uma vida abundante. É o suprimento antes da necessidade ou junto com ela. É uma condição de crescimento constante. É melhor hoje do que ontem. É melhor amanhã do que hoje. Isso é desfrutar da prosperidade de Deus. E Deus quer. Deus quer que nós vivamos isso. Pastora, mas ainda não. Ainda não, mas fica firme. Talvez você ainda não chegou em Reobote. Você abriu o primeiro poço, você abriu o segundo poço. Mas ainda tem uma oportunidade de Deus para você. Muitas vezes eu sinto que na nossa vida espiritual, o inimigo luta com a gente uma guerra de cansaço. Ele quer que a gente desista antes do poço que não vai ter contenda. Eu quero te dar uma palavra. E essa palavra vai guardar teu coração. E eu vou orar por você hoje à noite.
não é para você desistir, é para você continuar. Fica de pé no seu lugar. Não é para você desistir, é para você continuar. Olha como é que esse texto termina. O varão se tornou próspero. O varão foi engrandecido e se tornou muito grande. O varão prosperou por todos os lados. Ali edificou um altar. E ele invocou o nome do Senhor. E olha que coisa mais linda, queridos. O que ele não tinha feito nem no primeiro lugar, nem no segundo, ele faz aqui. Ali ele firmou a sua tenda. Eu sinto que Deus vai estabelecer nossa família num lugar de bênção. Feche os seus olhos. E diga: Senhor, me tira da contenda. Me tira do ódio. Me tira dos entulhos. Me tira dos olhos dos filisteus, dos inimigos. Eu sei, Pai, que nessa noite o Senhor quer quebrar as resistências que muitos aqui têm enfrentado para viver o seu milagre. Eu sinto que tem pessoas aqui enfrentando resistências. Pastora, parece que é uma conspiração, e é mesmo. Mas Deus é Deus que desbarata os exércitos do inimigo. Eu não sei que poços seus foram entulhados. Eu sei que o Senhor vai te levar num lugar onde vai ter um poço que Satanás não vai poder tocar. Essa é a palavra, é para você. Vem nesse altar agora, eu quero orar por ti. Quem sabe que essa é uma palavra rema para a tua vida hoje à noite. Sai do seu lugar. Eu quero orar por pessoas que têm passado por esse processo. De quase lá, mas não chega. De abrir poços, a água vem, mas o inimigo também vem e entulha logo depois. Pastora, essa palavra é minha, eu agarro essa palavra. Essa palavra é profética para a minha vida. Eu vou viver Rehobote, eu vou viver. Eu vou viver um lugar onde o poço tem água e não tem contenda. Vem para o altar de Deus agora. Deixa o rio de Deus lavar você, a água de Deus purificar, o poder de Deus te fortalecer. Aralamanai, aralabassuri, aralamanai, erebalabassuri, andaramanai. Sopra Espírito de Deus, essa palavra revelada no coração do teu povo. Eu vejo ventres com entulhos. O Senhor diz: eu vou remover do teu ventre. Você vai gerar, porque eu vou tirar o entulho do teu ventre. Eu vejo relacionamentos entulhados. Irmão, a distância está tão grande que você já nem sabe por onde recomeçar. Mas o Senhor está te dizendo: eu sou o príncipe da paz. A água vai vir, a água vai vir. Esse ódio vai sair do teu coração, essa contenda vai sair da tua casa, e o Senhor vai trazer vinho novo, água limpa. Rabashiri labaramanai, aralayabashuri erelemanai, aralaba. Igreja, abre os olhos um minuto. Olha para mim. Vou te dar uma palavra, como sua pastora. Com muito temor do meu Deus. O que Deus vai fazer aqui hoje à noite não tem a ver só com você. O Senhor me fala que o que Ele fez na vida de Isaac teve a ver com Abraão. O que Deus vai fazer aqui na igreja hoje à noite, a manifestação dos milagres que vai acontecer aqui hoje à noite, tem a ver com a poderosa mão do Senhor sobre a igreja. O Senhor me diz aqui, eu tô impactada com a palavra que Ele está me dando. Ele está dizendo: o que eu vou fazer aqui hoje à noite é pelo meu juramento para minha noiva. Olha, é muito forte o que o Espírito Santo está falando. Tem alguém que está entendendo o que o Espírito Santo está falando? Diga amém nesse lugar. Olha, eu não vou não, sabe o que é? Eu sou um crente em fraquinho. Então, irmão, só de tu ter vindo aqui, tu entrou naquele lugar hoje à noite, você está debaixo de uma cobertura que Satanás não pode tocar na sua vida. E o que o Senhor vai fazer aqui hoje, os milagres que vão se manifestar, é fruto de juramento do Senhor com essa igreja. O Senhor disse coisas.
O Senhor me diz assim: Eu prometi, eu disse que eu faria, e eu não me esqueço do que prometo, diz o Senhor. E por causa do meu juramento feito a essa noiva, a essa igreja, aos meus filhos que aqui clamam pelo meu nome, diz o Senhor, hoje eu vou manifestar milagres nesse lugar. Começa a clamar, igreja, começa a orar, Igreja Batista Filadélfia de Taguatinga. Adora o Espírito Santo. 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 Ele exaltado, o Rei exaltado nos céus. Eu louvarei. Ele exaltado, para sempre exaltado, seu nome louvarei. Eu quero ver a igreja de mãos erguidas. Igreja, entra conosco nesse momento. Ele é o Senhor. Adora Ele, adora Ele. Verdade vai sempre reinar. Abre a tua boca e adora. Santo nome, celebra a sua vitória. Ele exaltado, o Rei exaltado no céu, por causa dele glorifica o seu santo. É o meu Deus, cantarei quão grande é o meu Deus, todos hão de ver quão grande é o meu Deus. Ele vai abrir o poço e ninguém vai fechar. Quão grande é o meu Deus. Canta, igreja, cantarei quão grande é o meu Deus. E todos? Todos hão de ver quão grande é o meu Deus. Diga sobre todo nome. Sobre todo nome é o teu. Sobre todo nome é o teu. Nós elevamos o teu nome. Essa noite Ele é digno de louvor. Abre a boca e fala: eu cantarei. Eu cantarei. Quão grande é o meu Deus. Ele é grande, Ele é grande, Ele é grande, Ele é grande. Quão grande é o meu Deus. Recebe a tua cura nessa hora. Recebe a tua cura nessa hora. Tua libertação nessa hora, recebe a tua resposta nessa hora, recebe o toque do juramento do Senhor, recebe o poder do Senhor. Quão grande é o meu Deus, cantarei quão grande é o meu Deus. Todos hão de ver quão grande é o meu Deus. De olhos fechados nessa hora, de olhos fechados, eu quero que você contemple o olhar de Deus sobre a sua vida. Deus está te olhando agora, mas Ele olha e não te vê. Ele vê Jesus em você. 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 E Ele disse, pede-me, te darei nações por herança, e os reinos da terra por tua possessão.
Ele diz: tudo aquilo que você pedir em meu nome, crendo, você vai receber. Vai ser assim com você. Ele não poupou o seu único filho, como não nos dará juntamente com ele todas as coisas? Se ele nos deu terra, por que não nos daria água? Se ele nos deu terra, por que não nos daria água? Ele vai nos dar água, o poço da paz vai ser cavado, vai ser vivido. O poço da paz, diz o Senhor, espera só um pouco mais. Espera só um pouco mais. Fica na obediência, fica nesse lugar. Fica nesse lugar, o olhar do Senhor está sobre nós. Haralai, haralai, abashuriere le manai. Haralaba, shiri alarakalai. Suriere le arera lavalai. Anjos são ordenados aqui agora. Ordena os teus anjos a nosso respeito, papai. Erelelalaia, xirialabalaia. O Senhor está cercando esse arraial. O Senhor está cercando esse arraial. O Senhor está cercando esse arraial. Aralabaxaia, os filisteus que entraram vão sair. E os filisteus que não entraram, não entram nunca. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Aralabaxeira, alabalaia. Aralabaxiri, alabalaia. Aralabaxuri, andaralababarabaxeira, alabalaia. Pai nosso do céu, santo é o teu. Tua vontade seja feita. Diga: na terra, na terra, igual no céu. Poder.